Olá a todos. Estamos nos encaminhando aos últimos episódios da segunda temporada do Ciência na Pandemia, e hoje a nossa conversa é sobre o momento em que o desenvolvimento de medicamentos chega aos testes em humanos. São os chamados estudos clínicos. O primeiro registro do que a gente pode chamar de estudo clínico na nossa história ocorre por volta de 1700 durante as navegações britânicas. Existia um problema muito sério na época que era o escorbuto, uma doença que ocorria por causa da falta de vitamina C. Existia também a informação de que o componente ácido do limão poderia servir para tratar o escorbuto. Com base nessas informações, um cara chamado James Lind resolveu desenhar um experimento para avaliar as opções de tratamento disponíveis e ver qual delas funcionava melhor para tratar o escorbuto. O que que ele fez? Ele pegou 12 navegadores e dividiu esses 12 em seis grupos diferentes. Esses navegadores todos tinham escorbuto e todos eles recebiam a mesma dieta, porém, a cada dois, a dieta seria suplementada com uma coisa diferente. Seja vinagre, sidra, ácido sulfúrico diluído, água do mar, uma mistura de noz moscada, alho e raiz forte, e também duas laranjas e um limão por dia. Ao fim desse experimento, o que ele detectou foi que só aqueles dois que receberam duas laranjas e um limão por dia melhoraram do escorbuto, enquanto os outros não sofreram nenhum tipo de alteração. Embora pareça muito arcaico, esse desenho experimental é a base da medicina baseada em evidência que rege os estudos clínicos voltados para o desenvolvimento de medicamentos. Existe uma frase de um filósofo chamado Bertrand Russell que diz que não é o que o homem da ciência acredita que o distingue, mas como e por que ele acredita nisso. Suas crenças são provisórias, não dogmáticas, e elas são baseadas em evidências, não em autoridade ou intuição. Essa frase é muito pertinente porque no momento que a gente está falando de ensaios clínicos, já existe uma quantidade considerável de informação sobre esse candidato a medicamento que aponta para a eficácia e a segurança dele. Porém, essas informações são provenientes de estudos pré-clínicos e não há absoluta evidência de que essa eficácia e a segurança se reproduzem em seres humanos. Essas evidências em seres humanos ainda precisam ser coletadas e elas vão ser coletadas através do método científico, que é estabelecer perguntas, a partir das perguntas, criar hipóteses, a partir das hipóteses, realizar experimentos, coletar os dados desses experimentos, analisar os dados e, por fim, determinar conclusões. Essas conclusões vão servir para aceitar ou negar as minhas hipóteses originais, ou então criar novas perguntas e reiniciar esse ciclo. Em desenvolvimento de medicamentos, eu trouxe aqui algumas perguntas para exemplificar. Essas perguntas a gente vai responder com a realização de ensaios clínicos. Para quê? Para quem e quando o candidato a medicamento funciona? Em que dose ele funciona? Quais são os riscos associados a esse medicamento? Como isso se compara com outras opções de tratamento, caso elas existam? São essas e outras perguntas que a gente vai responder com a realização de ensaios clínicos. Mas antes de a gente entrar na primeira etapa dos estudos clínicos, que é a fase 1, eu gostaria de definir alguns conceitos que eu considero conceitos importantes para a gente entender toda essa lógica. O primeiro é o placebo. O placebo é uma formulação sem efeito farmacológico, como um comprimido de farinha ou açúcar. E para que que isso é útil? Bom, em estudos clínicos controlados por placebo, alguns indivíduos vão receber o candidato a medicamento, que de fato é objeto de interesse do estudo, e outros indivíduos, sem saber, vão receber essa formulação inerte que é o placebo. O objetivo dessa comparação é justamente tentar diminuir uma coisa que a gente chama de efeito placebo. É uma melhora, um benefício que esses indivíduos podem ter simplesmente por acreditar estarem recebendo um tratamento que vai fazer bem para eles. Esses indivíduos que recebem o tratamento que está sendo estudado, eles não sabem que eles estão recebendo esse tratamento, e os indivíduos que recebem o placebo também não sabem que estão recebendo o placebo. Aí agora a gente chega no terceiro conceito que eu quero explicar, que é um estudo duplo cego. Veja, nesse estudo duplo cego, além dos indivíduos não saberem quais tratamentos cada um está recebendo, as pessoas que são responsáveis por analisar os efeitos desses tratamentos nos indivíduos também não sabem qual tratamento cada indivíduo está recebendo. Enfim, o objetivo disso é reduzir tanto o efeito da expectativa do indivíduo quanto o efeito da expectativa do analisador. Sem mais delongas, vamos entrar nos estudos clínicos, fase 1, 2, 3 e fase 4. Tá?
fase 1, só voluntários saudáveis, cerca de 20 a 100 voluntários, dependendo do composto que está em estudo. Pode durar de algumas poucas semanas a alguns meses, e o principal objetivo é segurança, segurança, segurança. Algumas informações do fase 1 também são úteis para a dosagem de pacientes da fase 2 e depois fase 3. Como é que funciona o fase 1? Bom, inicialmente, esse pequeno grupo de pacientes vai ser dividido em grupos ainda menores, então são bem poucos pacientes mesmo, em função do risco um pouco maior nesse início. O primeiro grupo vai receber placebo. O segundo grupo vai receber uma dose muito pequena desse fármaco que está em estudo, baseado lá nos estudos pré-clínicos com animais de laboratório. Se tudo correr bem, que é o que se espera, outros grupos vão receber doses um pouquinho maiores, cada vez mais, se chama escalonamento de dose. O objetivo é avaliar os efeitos que cada uma dessas doses geram na segurança e talvez encontrar uma dose que seja a dose limite, uma dose que, a partir dessa, existe um risco muito elevado à saúde dos indivíduos. Portanto, todos esses grupos vão ser avaliados quanto aos indícios de toxicidade, esses incluem análise de sangue e de urina. Existe uma preocupação bastante importante com o fígado, principalmente, eletrocardiograma, medidas de sinais vitais, avaliação física e quaisquer outras necessidades que os estudos pré-clínicos tenham revelado. Digamos, por exemplo, que lá nos ratinhos nós temos identificado que esse composto causa uma lesão de rim. Existe agora a necessidade de avaliar nesses pacientes, com mais cuidado, a questão renal. Existe uma análise de farmacocinética, se você assistiu o vídeo anterior, você aprendeu o que é farmacocinética, e também, se possível, existe aqui a indicativa de eficácia. Isso vai depender muito do composto que está em estudo. Um exemplo: se nós estamos envolvendo um antidiabético, embora esses pacientes sejam saudáveis, não sejam diabéticos, o objetivo do antidiabético é diminuir a circulação de glicose sanguínea, o açúcar no sangue. Bom, mesmo não sendo diabético, é possível medir a glicose no sangue desses pacientes. Se tiver uma redução, já é um bom indício de que essa droga, de que esse composto em estudo está funcionando. Claro, é só um primeiro indício. O objetivo da fase 1 é segurança. Fase 2 são voluntários da população pretendida, algo em torno de 100 até 300 desses voluntários, e pode durar de meses a 2 anos, principalmente em estudos relativos à oncologia. O objetivo do fase 2 é funcionar como um filtro bastante crítico para determinar se o candidato a medicamento vai continuar a ser estudado ou se ele vai ser descontinuado. Por quê? Porque o próximo passo, que é a fase 3, e a gente já vai conversar, é muito caro. Então, se eles quiserem levar para a fase 3, é muito importante que exista uma convicção de que esse composto vai ter sucesso. Se é para falhar, que seja agora, na fase 2, sem gastar toda essa dinheirama com a fase 3. Existem duas fases 2, na verdade. A fase 2A, que é a prova de conceito, e a fase 2B, que vai avaliar diferentes doses em comparação com o tratamento padrão e possivelmente um placebo. Eu esqueci de falar anteriormente, mas quando a gente fala de ensaios clínicos, existem tantas exceções quanto regras. Então, o que eu estou mostrando para vocês aqui não é necessariamente uma estrutura seguida por todos os ensaios clínicos, mas sim uma média, uma variação do que vocês podem encontrar por aí. Como é que funciona a fase 2? Então, fase 2A, você vai dividir um grupo um pouquinho maior de pacientes. Lembre que esses pacientes agora são acometidos pela doença que eu quero estudar, por isso eles já estão ali em vermelhinho. Um grupo deles vai receber o tratamento padrão, caso esse tratamento exista, e um outro grupo vai receber o fármaco a ser estudado. Lembre que é possível também colocar mais um grupo com um placebo, aí vai depender de quem está organizando o estudo. Esses grupos, após receberem esses tratamentos, vão receber toda a avaliação de eficácia, enquanto ainda são monitorados os aspectos de segurança. Lembre que eu comentei que a fase 2, o objetivo dela é funcionar como um filtro para que não passe ou passe o mínimo possível para a fase 3 compostos que não vão funcionar. Então, você tem que avaliar o máximo possível de aspectos que vão garantir esse sucesso desse composto. Então, por isso, na fase 2A, você usa uma dose desse fármaco bastante elevada, possivelmente a dose limitante que você encontrou no fase 1, aquela dose que, opa, para cima dessa dose eu coloco a vida dos pacientes, dos indivíduos em risco. Você vai utilizar essa dose ou algo muito próximo para ver se tem algum efeito. Se tem efeito, ótimo, a droga está funcionando. Agora, pode ser que ela funcione com uma dose menor do que essa limitante, e isso é bom, porque aí eu diminuo os riscos à saúde dos indivíduos.
Se ela não funcionar aqui, bom, você está com um grande problema, porque com a dose maior que você possa utilizar, não funcionou, então com doses menores provavelmente não vai funcionar. Fase 2B, então, é justamente essa etapa. Você encontra um efeito na prova de conceito na 2A, só que esse efeito foi encontrado com a dose limitante, a dose máxima tolerada. No 2B, você vai fazer a mesma ideia do 2A, só que você vai utilizar doses diferentes desse fármaco a ser estudado para tentar encontrar aí uma relação entre efeito dos pacientes, eficácia, mas também uma margem de segurança maior possível. Da mesma forma do 2A, então esses indivíduos são avaliados quanto à sua eficácia e monitorados quanto ao aspecto de segurança. Bom, estudos de fase 3 é onde a coisa realmente fica divertida. São estudos muito maiores, compostos por voluntários acometidos pela doença para a qual está se tentando desenvolver o medicamento. Em média, mais de 1.000 indivíduos, podem chegar aí a 7, 8 mil, 9, tem até estudos com 12 mil indivíduos envolvidos e duram 1 a 4 anos. O objetivo é confirmar a eficácia e a segurança que foram observadas no estudo de fase 2. Bom, assim como os outros estudos, esse estudo de fase 3 está baseado em perguntas. Eu vou focar nas perguntas para poder explicar diferentes aspectos do que pode ser inferido a partir dos resultados. Se a nossa pergunta é: o tratamento para o qual estamos estudando melhora o quadro clínico dos indivíduos testados? Nós vamos analisar da seguinte maneira: temos os dois grupos acometidos pela doença, eles vão passar pelo tratamento ou com o placebo ou com o fármaco experimental e depois vão ser analisados. Se no grupo placebo a gente perceber que alguns indivíduos tiveram uma melhora do quadro clínico, pode ser o próprio efeito placebo ou pode ser uma melhora natural da doença que está sendo investigada. No outro grupo, se nós tivermos aí uma piora ou uma manutenção do quadro em alguns indivíduos, pode ser que o fármaco não funcionou nesses indivíduos ou que teve também uma progressão natural da doença. Porém, o que a gente observa é que uma boa parcela dos indivíduos que receberam o fármaco tiveram uma melhora do quadro clínico. E se essa diferença for estatisticamente significativa, nós teremos que a eficácia do tratamento foi demonstrada através desse estudo. Porém, se eu faço outra pergunta, agora interessado não na eficácia, mas sim na segurança: o tratamento recebido por esses indivíduos causa problemas cardiovasculares? Bom, vamos comparar os dois grupos. Vejam que agora esses grupos eles não estão vermelhinhos porque eles não foram recrutados com base em problemas cardiovasculares. A princípio, ainda que um ou outro indivíduo possa ter problemas cardiovasculares, de maneira geral, são populações saudáveis para esse problema. Bom, após o tratamento, a gente vai refazer a análise e ver quantos indivíduos tiveram problemas cardiovasculares e quantos não tiveram. No grupo placebo, a gente percebe que a maioria deles não teve, alguns tiveram, pode ser por problemas que não foram identificados inicialmente ou então pelo aparecimento desses problemas durante o estudo. No outro grupo, a gente percebe que teve uma parcela de indivíduos que não teve, os verdinhos, mas teve uma boa parcela de indivíduos com problemas cardiovasculares ao final do estudo. Então, nós podemos concluir, se essa diferença for estatisticamente significativa, que existe um risco cardiovascular associado ao tratamento experimental com esse fármaco. Bom, e se a nossa pergunta for: o tratamento recebido por esses indivíduos facilita infecções? É uma terceira pergunta preocupada com segurança. A mesma análise, ao final dos estudos, nós percebemos que o grupo placebo, a maioria deles não teve nenhum tipo de infecção. Alguns tiveram. No grupo que receberam o fármaco, nós também temos um quadro muito parecido, em que a maioria não teve, mas alguns, talvez um pouquinho mais do que no placebo, tiveram infecções. Bom, aos nossos olhos parece que existe uma tendência, mas não parece tão significativo assim. Se por algum motivo essa análise desse estudo não deixar claro, não conseguir chegar a uma conclusão se existe ou não existe um risco imunológico, isso vai ficar como uma dúvida e vai ser um. Esse é um exemplo do que pode ser avaliado no próximo estudo, que é o estudo de fase 4. Bom, lembrem que no fim da fase 3, que é a fase experimental, todos os dados coletados com os estudos clínicos vão ser submetidos para a agência regulatória novamente, para que a agência regulatória avalie a entrada desse medicamento no mercado, agora sim como medicamento, ou se precisa de mais estudos, ou então se não tem possibilidade, se é um risco para a segurança. Após a aprovação do medicamento para a entrada no mercado, dá-se início ao período de farmacovigilância, também chamado de fase 4.
Segundo a Anvisa, e eu cito aqui as palavras dela, cabe à farmacovigilância identificar, avaliar e monitorar a ocorrência dos eventos adversos relacionados ao uso dos medicamentos comercializados, com o objetivo de garantir que os benefícios relacionados ao uso desses produtos sejam maiores do que os riscos por eles causados. Por que que essa fase é tão importante, o período de farmacovigilância? É porque a população que nós utilizamos no nosso estudo, por maior que seja ali uma dezena de milhares de pessoas, ela é infinitamente menor do que a real população que vai entrar em contato com esse medicamento quando ele for aprovado. E a população do nosso estudo, ela foi selecionada com base em critérios e a adesão desses indivíduos ao protocolo de tratamento, por exemplo, também foi estritamente controlada. Acontece que no mundo real as coisas não funcionam de maneira tão controladas assim. E a população que vai utilizar o medicamento também não é tão homogênea quanto no estudo de fase 3. Portanto, quando esse medicamento chega no mercado, ele não vai encontrar essa população bastante igualzinha, igual ao do nosso estudo. Ele vai encontrar uma população que varia bastante quanto a várias características, e aí passa a ser muito importante avaliar os efeitos que esse medicamento vai ter nessa população que chega a centenas de milhares ou milhões de pessoas. Coisas que podem acontecer nessa população e que nós não necessariamente antecipamos nos estudos de fase 3 são interações com outros medicamentos que essas pessoas possam estar tomando, interações com dieta, por exemplo, uma dieta hipercalórica, hábitos de vida, no caso de fumantes, esse é um fator relevante, influência genética, o que a gente chama de farmacogenética, quando componentes da genética da pessoa influenciam na resposta ao fármaco, e também efeitos de baixa frequência que não aparecem no estudo clínico com alguma dezena, por exemplo, de milhares de pessoas, e vai aparecer quando esse número for para centenas ou milhões de pessoas. Para encerrar o nosso vídeo de hoje, eu gostaria de falar de duas situações que não estão necessariamente ou muito proximamente atribuídas ao desenvolvimento do medicamento clínico, mas sim outras formas de a gente conseguir novos medicamentos, entre aspas. O primeiro deles é a iniciativa de reposicionamento de fármacos. É uma forma de encontrar novos usos para fármacos já existentes. Por que que isso é benéfico? Porque evita todo o custo dessas etapas de desenvolvimento, desde lá da descoberta até o fim do estudo de fase 3, e, por consequência, acelera o surgimento de uma nova opção medicamentosa. Você não precisa esperar esses 10 a 14 anos, além de não precisar investir 1 a 2 bilhões de dólares. Você já tem um medicamento que já está aprovado, já se conhece os riscos, precisa apenas reposicionar. Claro que para fazer reposicionamento, dependendo do caso, precisa ser analisado, pode ser que sejam necessários outros estudos, inclusive pré-clínicos. Clínicos é muito provável que precisa, mas os pré-clínicos vai depender do caso. Dois exemplos muito legais para citar nesse momento é o sildenafil, a Viagra, que foi desenvolvido para redução de pressão sanguínea e aí foi percebido como um efeito colateral que ele resolvia os probleminhas de disfunção erétil de alguns indivíduos. E aí ele passou a ser utilizado para disfunção erétil, além de outros usos, e ganhou aí fama, ganhou mercado nessa área. Uma outra situação interessante de citar nesse contexto é que agora, numa situação de Covid-19, como nós precisamos de um tratamento muito rápido e até estamos desenvolvendo medicamentos do zero, mas isso leva muito tempo, é extremamente importante a gente avaliar o reposicionamento de fármacos, porque essa é uma estratégia mais barata e mais rápida de resolver, ou ao menos mitigar, o nosso problema. Uma outra situação nesse contexto que eu quero citar é novas associações de fármacos. Veja que eu estou citando desde o começo da nossa temporada, o desenvolvimento de um fármaco como uma unidade, mas existem muitos exemplos no mercado de associações de fármacos diferentes no mesmo comprimido, por exemplo. Bom, no caso de uma nova associação, o uso combinado de fármacos pré-aprovados individualmente precisa ser testado conjuntamente em novos estudos clínicos. E assim como no caso do reposicionamento de fármacos, isso pode exigir novos estudos pré-clínicos, inclusive. Bom, no próximo vídeo a gente vai ter uma participação muito especial, que é do professor Dr. João Batista Calisto, referência nacional e internacional na área de desenvolvimento de medicamentos. Fica ligado.